shit kicked out of us. Or we can fight our way back into the light. We can climb out of hell. Fala galera do Club, tudo tranquilo com vocês? Mais uma review minha, né? O Ciraola. E hoje eu tô com duas presenças ilustres, ilustres. Tio Bob e Nelson Tabacaria, Site Arguilha e Senhor Osnildo, José Luiz. Certo, galera? E a gente vai trazer duas novidades muito legais para a galera. Uma que você pode comprar e outra que ainda não. Já vamos explicar por quê. A primeira, vocês já viram aí no começo da review, é esse Regal. É, galera, é um Regal. Regal Cavalier. Esse Regal foi dado de presente pro Zé. Manda seus agradecimentos aí, Zé. Em English. Pra quem? Pro Jonathan. Thank you. O Jonathan, que veio aqui pro Brasil no último evento, o Brasil Hookah Fest, ele trouxe esse Regal pro Zé pra sentir aqui como é que ia ser no Brasil a aceitação desse novo modelo. E esse vídeo é muito importante para isso. Você que tá assistindo, deixe seu comentário. Você achou bonito? Você achou feio? Você acha que tem que melhorar algum desenho dele? Deixe seu comentário. Depois a gente manda traduzido pros caras lá e eles vê o que faz. Até porque o mercado brasileiro é um dos que tem mais aceitação por Regal aí, né? E a segunda novidade é a mangueira Ruby, que está aqui em nossas mãos. Em dois modelos diferentes. Um é o Prime e o outro... Flex. Tio Bob já colou aqui, ó. A grande diferença entre um e o outro nada mais é que a própria mangueira. Uma com material mais resistente, parecido com silicone, bem grosso, bem resistente. E a outra um material um pouco mais maleável, aqueles mais conhecidos, as mangueiras mais básicas aí no Brasil. Tem a questão da piteira também, a da linha Flex tem essa piteira voltada, piteira mais transparente, tá vendo? Meio que um acrílico, meio, né? Meio que um acrílico, é. E a Prime tem aquela piteira mais... leitosa, né? Desenho bem legal da mangueira, aqui meio tracejado com o logo, deixa eu achar onde tá, o logo da Ruby aqui, muito legal. Bacana mesmo. A mangueira eu já tive a oportunidade de experimentar mais ou menos aí por um mês, o Zé deu pra mim testar. Sensacional, não tem muito o que dizer, o fluxo dela é perfeito, até agora não achei nenhum defeito na mangueira, ela tá batendo de frente aí com qualquer outra mangueira do mercado, por um preço muito mais acessível, né, Zé? Você encontra aí a mangueira, a Flex, por R$9,90 no Tio Bob e também no site de Arguilha. E você encontra a mangueira Prime, que é essa mais resistente, por R$19,90. Então para você que está começando, você que quer ter uma mangueira aí para quebrar o galho, ou até a mangueira para passear, essa aqui tá no nível. Certo? Vamos experimentar um pouquinho do Arguilha. Não tem muito o que falar de Regal, né? Porque todo mundo já conhece, mas tem que fumar, né? Enquanto ele for, eu vou falar em relação à mangueira. Por exemplo, a linha Flex, que é uma linha mais econômica, o corpo da mangueira tem a mesma cor da piteira, igual o Zildão vai mostrar pra gente, por exemplo, a amarela. Mostra aí o Zildão. Tá vendo? A piteira amarela com o corpo amarelo. A galera que tem uma arguilha dourada, ela combina legal. Tá mulherada, tem a de lilás. Tá vendo? Corpo lilás, piteira lilás. Tem a roda também, da linha Prime. Da linha Prime a gente tem a opção da mangueira branca, que é igual essa azul aqui, ó. Piteira azul com mangueira branca. E tem a Dark aqui, a Black, com a piteira na cor e a mangueirinha escura, tá vendo? Aí tem azul, tem a vermelha, tem preto, tem verde, tá vendo? Verde meio... Tem um monte de cor aí que você vai poder escolher no site, com certeza uma vai combinar com o seu setup, com certeza. Quer fumar? Osnildo? O Regal, como todo mundo já sabe, funciona como qualquer outro Regal. Perfeito, realmente só foi modificada a estética, não teve nenhuma outra melhoria nele. Não precisa, se melhorar mais pode ser que estrague. Então é isso, narguile perfeito, narguile, na minha opinião, eu achei bonito. Eu não achei feio, pessoal, algumas pessoas acharam feio, outras gostaram. Tá muito ainda dividida essa opinião. Eu achei bonito, você achou bonito? Eu achei bonito, achei totalmente diferente de todos que tinham. Então o pessoal tá acostumado aqui... modelo circular, igual esse aqui, ó. Tá pegando esse pai? Esses aqui, ó. Nós temos aqui o Regal Queen, Regal Melec. Então eles mantinham muito essa linha, né? Arredondada. E aqueles eram renovados. E fizeram essa aqui, não sei se dá pra ver por causa da sombra, mas ela é retorcida. É, parece que foi a madeira retorcida, mas ela é usinada normal. Mas ela ficou totalmente diferente. Muito quem legal. Quer um arguilho diferente, a hora que chegar no mercado, vai ser o único. Ele vai ter
Muito bom. E... não sabemos, né, se vai chegar no mercado ainda. Sim. Como eu disse, a review ela vai servir como um termômetro lá pro pessoal, para saber se o pessoal gostou, se vem ou não para cá. Espero que venha, né, Zé? Exatamente. Espero que venha. Só um detalhe assim, o coração, que é a parte funcional aqui do Arguilha em si, a mesma do Meleque, do Queen. O encaixe aqui do Rocha, a parte de cima também é a mesma. Então o que mudou, na verdade, foi a parte de fora, que é só madeira. Tem o caninho interno aqui, que na verdade é o mesmo. Então realmente só mudou a parte estética, a mesma qualidade dos Regals que a gente tá acostumado. E os colecionadores piram, né, cara? Cara que já tem um monte, a gente, tinha gente querendo pagar milão, dois milão lá e não vendeu. Esse era presente do Zé. Certo? Ele esteve lá no evento com esse Aguilha, ficou exposto, todo mundo viu ele, bateu foto, queria comprar. Mas eu vi ele lá também, tá muito bonito. Vamos torcer para que venha pro Brasil e para você que adquira uma mangueira, mais uma excelente oportunidade aí no mercado nacional. Mais uma mangueira com muita qualidade que você vai poder adquirir. E para quem está estranhando aqui a gente de Brazilian Boys aqui e tal. Acabamos de ver o jogo. O jogo do Brasil, Brasil e México, hein? Infelizmente o Brasil não ganhou. O Osildo do perfil, a gente trouxe ele aí, não deu muita sorte. Deu certo, né, Osildo? Próximo nosso aqui em casa. É melhor. Obrigada! Obrigada! Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado da review. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Compartilhem o vídeo. Esse vídeo é muito importante vocês compartilharem para o pessoal deixar opinião. Deixem seus comentários e até a próxima review, se Deus quiser.